presidente, encarcerado injustamente por um juiz que tem lado, como ficou comprovado, né, nas últimas sessões. Vamos juntar aqui, companheirada, para fazer o nosso boa noite, a fanfarra. Fanfarra do MST, vem pra cá nos ajudar, faz mais uns toques aí pro pessoal. Vamos, fanfarra aí, a fanfarra nos ajuda, a fanfarra nos ajuda nos gritos, né, nas músicas. Vamos juntando, vamos chegando, companheirada. Vai, os companheiros e companheiras da Vigília Lula Livre, hoje 7 meses da prisão injusta do presidente Lula.
jamás será vencido. Vamos lá, gente. 3, 2, 1. Boa noite, presidente Lula! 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 Nosso bom dia, mais um ato político.